A Páscoa é a minha época favorita do ano. Já sei! É por causa dos chocolates, né, Jonas? Ah, eu também amo ganhar chocolates na Páscoa. Não, galera. Não é por causa dos chocolates, Bia. Ué, então por qual motivo essa é a sua época favorita? Uai, porque é a data que revela a maior demonstração de amor que eu já recebi nesse mundo. Como assim, Jonas? Você está nos deixando confusos. Eu acho que já sei qual foi esse ato de amor que o Jonas falou. Então desembucha logo, Caio! Não é nada disso que vocês estão pensando. Jonas está falando da crucificação de Jesus e de sua ressurreição. Ah! Agora tudo faz sentido! Ele morreu especialmente por mim, por você e por todos nós. Existe gesto de amor maior que esse? Você tem razão, Jonas. Essa é uma data muito importante mesmo. Que tal a gente fazer uma comemoração super especial nessa Páscoa? Boa ideia, Cadu! E a gente pode convidar todas as crianças do bairro, para que elas também conheçam o grande amor de Jesus por nós. Amei a ideia! Vamos começar os preparativos então! Festa de Páscoa? Venha conhecer o verdadeiro significado deste dia especial. Domingo às 14 horas. Verdadeiro significado? Tô fora! Só os chocolates se importam. Isso me deu uma boa ideia. Festa de Páscoa com muitos chocolates. Chocolate ao leite, chocolate branco, amargo, tudo de graça. Domingo às 14 horas. Agora eu vou espalhar esses convites por todo o bairro. Quero ver em qual festa as crianças vão querer ir. Ai, finalmente domingo de Páscoa! A missa foi muito bonita, né, pessoal? Verdade! Agora que participamos do momento mais importante do dia, podemos começar a nos preparar para a festa de Páscoa! Uhul! Feliz Páscoa! Ué, mas cadê as crianças? Eu achei que elas viriam. Ih, mas isso tá muito estranho! Eu tinha certeza que a nossa festa ia bombar! Tem algo cheirando mal nessa história. É melhor a gente investigar. Heróis do Espírito Santo, em ação! Vamos conhecer agora os dons do Espírito Santo para usarmos em todo canto. Vem Espírito Santo pra acabar com o pecado. Vem Espírito Santo pra acabar com tudo que é errado. Os dons do Espírito você pode ter, basta pedir, ele vai te conceder. Os dons do Espírito você pode ter, basta pedir, ele vai te conceder. Ciência, para entendermos a palavra de Deus. Entendimento para entender os mistérios. Piedade, para servir a Deus com alegria. Conselho, para escutar e ajudar o próximo. Fortaleza, para encorajar nas dificuldades. Temor, para amar a Deus. Primeiro de tudo, vamos rezar e invocar a presença do Espírito Santo, para que ele ilumine nossa mente e nos ajude a resolver esse enigma. Xandara linda, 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 Xandara linda, linda, linda. Em Efésios capítulo 4, versículo 25 diz: por isso, deixando de lado a mentira, cada um diga a verdade ao seu próximo,
porque somos membros uns dos outros. Então significa que alguém tá mentindo nessa história. Mas como vamos saber quem é? Gente, estava olhando o mapa do bairro e olha só, tem uma movimentação estranha acontecendo no parque. Vamos lá olhar. Fila. Todos em fila. Tem chocolate para todo mundo. Esses pirralhos nem sabem formar uma fila. Mas pelo menos, meu plano está dando certo. Quero só ver quando eles lambuzarem com chocolate. Eles vão ficar todos com dor de barriga. Quem será esse coelho da Páscoa? Esse rosto não me é estranho. Por que ele marcaria uma festa de Páscoa para distribuir chocolates? Justo no mesmo horário que a nossa festa? Com certeza ele queria tirar a atenção das crianças daquilo que é mais importante. Tirar atenção, distração... Já sei! Só pode ser o... Pirata Distração! Agora precisamos agir rápido, antes dessas crianças pegarem esses chocolates. Vai saber o que tem neles. Valeu, Espírito Santo! Ih, sujou. É melhor eu dar fora daqui, antes que eles descubram quem sou eu. Você não vai escapar dessa. Pirata Distração! Vocês quase caíram em uma armadilha do pirata. Por que você fez isso, pirata? O que você ia ganhar com isso? Eu queria distrair essas crianças e dar chocolates vencidos, que dão dor de barriga. Mas vocês estragaram todo o meu plano. Na próxima vez, eu vou conseguir distrair as crianças. Vocês vão ver, eu não vou desistir. Viu só, crianças? Vocês quiseram trocar a festa da ressurreição de Jesus pela festa do chocolate. E quase foram distraídos. Verdade! Graças a vocês, heróis do Espírito Santo, nós não caímos na armadilha do pirata. Obrigado, heróis do Espírito Santo. Não nos agradeça! Agradeça ao Espírito Santo. Ele é quem nos iluminou e nos conduziu para que conseguíssemos resolver esse enigma. Mas e agora? Estou arrependida de não ter ido na festa de vocês. Não faz mal, não tem problema. A festa ainda vai acontecer. É isso aí, galera. Vamos comemorar a ressurreição de Jesus e seu amorzão pela gente. Viva Jesus!